Para ser um campeão da Libertadores, cada jogo é uma história a ser contada. Cada gol é um passo dado adiante. Um time vencedor é feito de várias partes, todas com seu valor. O encaixe perfeito leva a glória eterna. E nesse quebra-cabeça, a última peça será colocada hoje, 5 da tarde, aqui no SBT.